desculpa, peraí que eu vou avisar minha mãe. Não. Deixa pra depois, eu quero te contar uma coisa primeiro, antes que a Nina volte. Segredinho eu adoro. Não, esse é sério. A Nina deu a grana pro Daniel comprar o kart, o material da corrida, 800 milhas. Tá brincando? Não tô. Franco, mas como é que ela conseguiu o dinheiro de repente? Aí é que tá. Ela falou que foi com o pai dela. Como com o pai dela? Se eu fui junto com ela, Franco, ela nem viu ele. Mas ela tá mentindo, Duda. Eu falei pra você que esse negócio ia dar um rolo mais sério. Tá aí, já tá começando a dar. Quer beber alguma coisa, Júlio? Ah, não. Obrigado, Luísa. Não quero não. Obrigado. Bruna já vem vindo, Júlio. Dona Gema, eu queria falar com a senhora e com a Luísa também. Eu soube agora aí, me contaram uma coisa agora no condomínio e eu gostaria que alguém me esclarecesse. O Ciro esteve aqui numa noite dessas, é? Houve algum incidente entre ele e a Bruna? Ele esteve sim, Júlio. E houve um incidente. E pra ser sincera, foi bem desagradável. Me falaram em agressão? Pois usaram a palavra certa. Ô, meu amor, você não acha que devia ter me falado antes sobre essa agressão? Eu sei porque ela não quis falar, Júlio. Luísa? Sabe, Luísa? Ah, sabe, meu amor. Então fala pra ele. Pode dizer pro Júlio por que é que eu não contei. Por que é que eu não quis encher a cabeça dele com problemas logo no início da nossa reconciliação. Agora, se você acha que eu devo envenenar bem a cabeça do meu noivo, se você acha que eu devo contar pra ele que o Ciro veio aqui, Bruna, que o Ciro me agrediu e que o Ciro... Por favor, Bruna, não faça isso. A Luísa não está com a intenção de envenenar o seu noivo. Não é mesmo, Luísa? Claro. O Júlio não precisa de mim pra ser envenenado. Ah, desculpem, mas será que eu poderia saber realmente o que houve? O que houve, querido, é que você veio aqui pra me buscar, não foi? E eu não tô querendo realmente estragar nossa noite com histórias bobas. Eu queria ter uma noite alegre e tranquila. Bruna, sabe o que é, meu amor? Acontece que nós já estamos perdendo muito tempo, Júlio. Ou será que você não tá afim da gente ter um papinho particular? Tudo bem. Vamos então, vai? Vamos. Tchau, mamãe. Tchau, Luísa. Tchau. Tudo vai bem, tchau. Querido. Um beijo, hein? Divirtam-se, hein? Vamos tentar. Tchau, mamãe. É, tchau. Tentem mesmo. Luísa, o que é que você ganha com isso? Com o quê, mãe? Com essa sua mania de ficar cutucando a sua irmã. É muito melhor que o Júlio não fique sabendo do que aconteceu, da agressão do Ciro. Agora que eles voltaram a se entender, pra quê, Luísa? Se a gente conseguir fazer com que ele não saiba de nada, melhor. A Bruna não quer que o Júlio não saiba. Mamãe, não seja boba, não seja ingênua. Ela quer contar tudo à maneira dela. Por isso ela tirou ele daqui rapidinho, você não viu? Ela quer que ele saiba as coisas do jeito dela. Contrário do que a senhora pensa, dona Gema, ela vai envenenar o Júlio muito bem contra o Ciro. Ah, Luísa, por favor, pare com isso. Você não vai estragar o noivado da sua irmã com esses seus comentários. A Bruna não precisa de ninguém para estragar esse noivado. Ela se basta. Ela é autossuficiente.